a solução definitiva para azia, gases e refluxos. Você tem deficiência de ácido clorídrico, tá? A maioria pensa que tem excesso, tem a deficiência. A melhor jeito de você consertar isso aí é usando uma coisa chamada cloridrato de betaína, 300 mg, é 2 vezes por dia. Não é antes nem depois do almoço, não é antes nem depois do jantar, é durante. Então você vai almoçando, para, toma 300 mg de cloridrato de betaína, continua almoçando. Você vai jantar, dá uma paradinha no meio, toma a cápsula de cloridrato de betaína. Com isso aí você vai melhorar rapidamente. Se você tiver acesso à aloe vera, você pode tomar uma colher de sopa de aloe vera concentrado em jejum. Vai te ajudar muito. Então, a aloe vera e cloridrato de betaína resolve o seu problema. Se você toma um remédio chamado omeprazol, o sintoma vai melhorar, mas a doença continua, porque o omeprazol ele vai anestesiar o seu esôfago. Então, vai aliviar o seu refluxo, mas não resolveu o seu problema, tá bom?